Bom, pessoal, vim trazer aqui uma dica referente a essa imagem aqui, escrito Login Time Expired, ou Tempo de Login Expirado. Uma dica para iniciante, para você que não sabe o que significa, vou explicar nesse vídeo e também vou explicar como resolver isso aqui no seu jogo aí, para você logar sem problema nenhum, beleza? Então acompanhe até o final. Antes de prosseguir, vou pedir duas coisas básicas. A primeira é para você deixar aquele like maroto e também a segunda é você clicar no botão aqui abaixo, botão vermelho, inscrever-se e também ativar o sininho de notificações para não perder os vídeos tops e gratuitos que vai ajudar você aqui no canal, beleza? Então, vamos então aqui ao que significa e também como resolver. Bom, a mensagem por si só já explica o que significa que o tempo de login expirou. Então, pessoal, é o seguinte. Se você demorar muito a clicar no botão aqui de conectar carteira, e assim que abrir a MetaMask, você demorar para clicar em assinar, vai aparecer essa mensagem, tá bom? Como você está vendo aí, estou mostrando aqui na prática que realmente isso acontece. E de propósito, assim que abrir, eu não vou clicar no botão assinar. Vou demorar alguns segundos e depois eu vou clicar. Para você ver que realmente a mensagem aparece assim que você demora de fazer o clique, tá? E basicamente eu já respondi a resolução, que é justamente você esperar de terminar essa contagem aqui e ser mais rápido nos seus movimentos aí. Você clica na carteira, em conectar a carteira, ou se tiver em inglês, enfim, é a mesma coisa, só clicar no botão aí e ser mais rápido assim que a MetaMask abrir e liberar o botão de assinar, você clique antes do tempo, aí acabar. Eu acho que alguns segundos, não sei se são 10 ou 15 segundos, se passar desse tempo vai aparecer a mensagem de login, tempo de login expirado. Beleza? Bom, para você que não sabe como jogar o modo aventura, eu vou deixar esse vídeo aqui de sugestão para você. E também, caso você tenha algum problema referente à cotação, a nenhuma cotação, ou caso você queira entrar no jogo, caiu aqui de paraquedas e queira saber como jogar passo a passo, a criar conta no Bomb Crypto, criar conta na Binance e também na MetaMask, fazer login ou vinculação da carteira com o jogo, eu ensino passo a passo nesse vídeo aqui também. E vou deixar outros vídeos relacionados ao Bomb Crypto para te ajudar aí, beleza? Então é isso, espero que você tenha gostado, espero ter esclarecido aí essa dúvida simples que muitos iniciantes no jogo têm. Deixa aquele like maroto, inscreva-se no canal e também ative o sininho de notificações. Me siga, minhas redes sociais estão aqui abaixo na descrição e fixado no primeiro comentário junto com o grupo do Telegram. Para caso o YouTube não te notifique, eu pego aqui o vídeo, compartilho lá e você não perde absolutamente nada, beleza? Então, até o próximo vídeo. Valeu!